Pessoal, olha só, é desafio. Se você já viu um vídeo igual a esse aqui, ó, igual a esse, já viu, não quero seu like, nem seu compartilhamento. Agora, se você nunca viu, eu quero seu compartilhamento e seu like, compartilhar principalmente nas páginas do Facebook e do WhatsApp. Fechamento de coluna para essa parede antes de levantar a parede. Lembrando, tem 1 metro de parede aqui para baixo feita, ok? Mas aqui para cima não está levantada essa daqui. Então vamos preencher essa parede, ok? Depois, já com a coluna feita. E essa aqui já travando essa parede. Se nunca viu, então compartilha aí, que aqui você vê na real. Pessoal, tá vendo aí, ó? Fechamento de coluna antes de levantar a parede, hein? Eu tô fazendo isso porque essa dali eu levantei, ó. Tá meio alta. E tô com medo do vento derrubar ela. Já peguei essas cantoneiras aqui, ó. Eu ponho ela aqui. Você pode ver que essa aqui tá aprumada. Essa tá aprumadinha aqui, ó, retinha. Botei um bloco aqui para alicate não fechar. Apreguei aqui embaixo um prego, ó. Olha só, tá vendo aqui o prego? Apreguei aqui o prego aqui, ó, embaixo, para travar ela. E aqui em cima, ó, você amarra ela. Põe um bloco aqui embaixo. Ó, já fica num prumo no jeito, hein? Já tô travando a outra parede para não cair, que tá mole. E ao mesmo tempo travando daqui. Tá vendo só? Ó. Tá firme. Ideia incrível. Você se encontra aqui no JD. Agora eu vou amarrar a outra tábua do outro lado pra quê? Pra travar e ficar prontinha. Então, vamos pro outro lado. Agora aqui, ó. Vamos travar desse lado já aqui. Ok? Aqui, rapaziada, facilita, hein? Eu travo essa parede ao mesmo tempo e ia deixar a coluna pronta para outra. Matar dois coelhos, cajadada só. Sabe que a parede tá mole, não pode forçar muito, entendeu? Você pode passar embaixo também já o arame. Ó, você já dá uma pertinha nela para segurar aqui, ó. Só para ela firmar aqui. Agora o travamento mesmo é embaixo, que é a parte seca, né? Agora aqui, ó. Você passou o arame. Eu não posso forçar em cima, porque tá mole a parede. Então, eu esbirro aqui embaixo. Isso aí é o truque, né? Isso aí é a ideia, essa aqui, ó. Forçar aqui, ó. Embaixo a mesma coisa também. E em cima é só pra dar uma seguradinha, entendeu? Pega a madeirinha, ó. Ó, você esbirra aqui embaixo, hein? Em cima não pode forçar. Ó, agora vou amarrar em cima mais. Aqui, ó. Já pega o arame, ó. Mesma coisa, trava ele. Ó. Esse aqui já não pode imprensar muito, hein? Isso aqui, rapaziada, adianta muito o serviço, né? Você perde tempo agora, entendeu? Mas você já trava aqui, ó. Fica travadinho, ó. Agora não tá esticando, dá uma pressão nele, ó. Agora aqui, ó. Você dá uma imprensada de novo nele, hein? Ó. Você pode ver que aqui tá seco, a parede. Aqui tá molhado. Então, aqui não aguenta apertar ainda, ó. Tá vendo? Pronto. Agora aqui, ó. Já não tem perigo mais de a parede, né? O vento derrubar, entendeu? Vou te mostrar do lado como ficou lá agora. Viu só? Dá um pouco de trabalho, é óbvio, ok? Mas com cuidado para não derrubar a parede, que tá mole, né? Você viu que aqui agora já travei essa parede aqui e travei essa. Aquele canto aqui, ó, tá feito também, já tá travada. É só encher a coluna. Aqui também já tá feito, travado. Essa parede aqui reta. E essa aqui nós vamos fazendo e preenchendo aqui, que tá certinho no prumo aqui. Então, aqui encaixa certinho com a leve folga, ó. Tá vendo? Com a leve folgazinha. Vocês só virar a lata aqui um pouquinho. Tem que esse bloco aí dentro, né? Aqui, ó, mais folgado. É isso aí. Pessoal, olha só, é desafio. Se você já viu um vídeo igual a esse aqui, ó, igual esse, já viu, não quero seu like, nem seu compartilhamento. Agora, se você nunca viu, eu quero seu compartilhamento e seu like, compartilhar principalmente nas páginas do Facebook e do WhatsApp. Fechamento de coluna para essa parede antes de levantar a parede. Lembrando, tem 1 metro de parede aqui para baixo feita, ok? Mas aqui para cima não está levantada essa daqui. Então vamos preencher essa parede, ok? Depois, já com a coluna feita. E essa aqui já travando essa parede. Se nunca viu, então compartilha aí, que aqui você vê na real.